when your heart was broke. I filled your cup until it overflowed. Took it so far to keep you close. I was afraid to leave you on your own. I said I'd catch you if you fall. And if they laugh, then fuck them all. And then I got you off your knees, put you right. Fala pessoal, sejam bem-vindos aí ao canal MCL Cuidando das Abelhas. Mais um vídeo aí no canal, fazer um resgate aqui, ó. O meleiro veio aqui, as abelhas estão ali, ó. Não conseguiu fazer a remoção, a abelha deve ter metido nele a ferroada aí, né? Logo ali, ó. Acendi o fumigador. E vamos acabar de fazer o resgate aqui, a tarde tá chegando, ó. Vou dar um giro aqui na câmera, cidade linda lá atrás. Top, top, né pessoal? Solzinho já lá vai se pondo. Vou fazer o videozinho aqui pra vocês, é muito simples. Aqui é só transferir os quadros aí para os falsos para os quadros. Porém eu saí correndo de casa, esqueci a gominha e a faca. Mas vamos tentar fazer o possível aqui, eu não vou estar levando ela hoje. O apiário fica logo atrás aqui, ó. Logo atrás daquela mata ali, somente virar o morro ali, tá nele. Aí eu vou estar trazendo a caixa de transporte aqui, prendendo a abelha 3 horas, pra mim tá levando ela, né? Finalzinho da tarde, top aí pra vocês, ó. Dá uma olhada que vista linda, pessoal. Pôr do sol. Tô aqui finalizando o resgate aqui, ó. O meleiro veio aqui fazer essa remoção dessa abelha aqui, não conseguiu fazer. Deve ter tomado umas 2 ferroadas aí e desistiu. A abelha tá aí no núcleo. Bacaninha, top, top. As abelhas estão fazendo, batendo as asas, sinal que a rainha já está na colmeia. Trouxe até a piranha, tá ali, ó, pra pegar a rainha. Porém, pessoal, eu esqueci, foi a presilha dos quadros, aquelas borrachinhas. Vou deixar a abelha quietinha aí, não vou levar ela hoje. Meu piaro tá logo ali atrás ali, ó. Aquela mata ali. Aí vou estar trazendo a tela de transporte, transferindo ela para a colmeia mãe. A colmeia grande, né? Padrão de 10 quadros. Esse aqui é só um núcleo, contém 5 quadros. E a gente vai seguindo o procedimento nela aí. Eu vou tentar gravar o vídeo aí para vocês, levando lá para o apiário. Vocês querem o melzinho? Tem um melzinho aqui top, top aqui para vocês, ó. Olha, dá uma olhada aí. Dá uma mordidinha aí, seus meninos aí, ó. Tá chique demais, né? Top, top. Melzinho do assar peixe, pessoal. Olha se tem alguma abelhinha aqui, ó. Isso é uma delícia. Muito bom. Saboroso demais. Deixando aí pra vocês o vídeo. O canal MCL Cuidando das Abelhas. Você que é novo aí, se inscreva no canal. Deixa aquele like, que é de muita importância aí para o canal. Tentei fazer o vídeo aqui bacaninha, porém, até aqui na mão, ó, pegar aqui que tá o isqueiro, né? Não saiu o áudio, pessoal. Aí eu fiquei devendo a vocês, na hora que eu fui caçar aqui, o microfone tava desligado. Aí não ficou bacana. Fiz o vídeo tudo certinho, mas não tem áudio. Mas tá bom. Pelo menos o videozinho da captura tá aí, com sucesso. Agora vamos esperar elas entrar ali. Vou colocar a caixa aqui no local. Ela estava aqui. Ver como é que é a natureza. O meleiro vem, só vem atrás do mel, deixa a abelha aí de qualquer forma. A abelha ficou atacando as criações aí do cara aí da fazenda. E ele veio cá e me pediu para me fazer essa remoção aí. Porém, você que está fazendo resgate aí, você não pode esquecer as borrachinhas, isqueiro, vim com o EPI correto. Eu estou sem EPI aqui, eu já tenho um pouquinho de conhecimento. Sei que a abelha está dentro da caixa, está mansa. Usar o equipamento. E você, pessoal, quando fazer o resgate, trazer as 2 telas de transporte. A tela que vai no ovado e a tela que vai por cima, para fazer arrefecimento na colmeia. Quando chegar no apiário, colocar a tela excluidora da rainha, para a rainha não fugir. Mas aqui é tudo certo, você que está novo aí, iniciando aí na apicultura, não tem esse conhecimento ainda. Mas as minhas capturas são 100%, é muito difícil alguma dar falha, mas é 99,9%. Se você proceder o procedimento certinho, não tem erro. Vocês podem ver, as abelhas conhecem o que a gente faz para elas, pessoal. A
abelha sente quando o cara tá com uma maldade, quando o cara quer cuidar delas, ok? Esse é o vídeo, bem curtinho, só para mostrar aí vocês aí o final da tarde, o pôr do sol lá, aquela linda imagem lá atrás, já tem uma cidade lá atrás. Muito bacana, né? Já tá quase anoitecendo aqui, eu vou estar finalizando o vídeo por aqui. De coração, peço que vocês se inscrevam, deixa aquele like, dá uma força aí ao canal a crescer. Me segue lá nas redes sociais, Luciano Adriano Abelhas, ok? Fechou, pessoal? Então é isso. Ficam todos com Deus. Peço que ilumine o passo aí de cada um. Aquele que está lá em cima, que é Pai Deus Todo-Poderoso. A nossa mãe natureza aí, como vocês podem ver em volta. Forte abraço a todos. Tchau, tchau. E até o próximo vídeo.